A nova lavadora Brastemp, 12 quilos. Eu só não gostei desse painel, viu? Muito simples, muito feio. É para que o fabricante faça um painel mais bonito. Podia ser bege, branquinho, com uma Active. O painel tá muito feio. A máquina é punjante. Mas esse painel é muito feio. É a opinião minha.